Meu nome é Auro, presidente do CITICEP, né? Estamos fazendo aqui essa manifestação aqui em prol dos servidores públicos de Itabira, mas essa é uma manifestação nacional. Hoje já tive uma reunião com o governo, né? Estamos tentando intermediar mais essa ação dos servidores na luta pelo piso nacional da enfermagem. Durante essa reunião não tivemos assim uma posição positiva do governo, mas vamos continuar lutando. Acho que essa manifestação ela é uma manifestação legítima, né? Todos os servidores que estão aqui estão de parabéns, o sindicato está apoiando. Vamos continuar negociando com o governo toda essa questão aí do pagamento desse piso nacional a todos os trabalhadores da enfermagem de Itabira.